o nosso modelo, nós temos trabalhado nesse modelo desde final de março, início de abril. Na realidade, isso faz parte de um sistema, né, de modelos epidemiológicos que a gente chama de modelos da classe CIR, modelos de suscetíveis, infectados e recuperados. A nossa implementação é uma implementação a partir de modelos de simulação. Então, o que a gente faz é simular a progressão da doença, né, a partir de uma série de parâmetros, por exemplo, tempo de incubação, depois o tempo de desenvolvimento dos sintomas, tempo de hospitalização em leito, em UTI, enfim, você tem toda uma série de parâmetros que descrevem, vamos dizer assim, como que a doença se comporta na população. E a partir desse crescimento, né, dessa propagação do vírus na população, então a gente vai infectando a população, a gente vai simulando a infecção na população, e a partir daí a gente consegue então chegar no número, por exemplo, hoje. Né? Então você falou, nós temos aí mais ou menos 500 mortes oficialmente registradas, nós temos uma série de óbitos que, por exemplo, estão chegando, então a gente calibra o nosso modelo pelo número de óbitos, então o modelo vem acertando gradualmente, né, a progressão da doença em Goiás. E aí a base, né, da velocidade de crescimento é o índice de isolamento social, que tem se mostrado um bom indicador desse avanço, né, da velocidade com que a doença avança no estado. Então, uma vez que nós chegamos nos níveis atuais, que aparentemente estabilizaram, né, a partir de meados de maio, se a gente continua fazendo essa progressão, a gente chega nesses números muito grandes, né, no final de setembro e início de outubro. E aí o que é importante que as pessoas entendam é que esse crescimento, ele não é linear, ele é um crescimento geométrico. É assim que as populações, né, e que as epidemias, elas avançam, elas vão crescendo exponencialmente. Então a gente tem que lembrar, né, das regras exponenciais, do modelo de crescimento exponencial. Ele não vai simplesmente somando, ele vai na realidade multiplicando. Por isso que a gente chega nesses números muito grandes. Mas é importante ressaltar que esse número é um cenário, vamos dizer assim, extremo, né? Porque a gente sabe que isso não aconteceu em lugar nenhum do mundo, né? Isso é para mostrar o que poderia acontecer se nada fosse feito. E a gente sabe que sempre vai, algumas medidas vão ser tomadas, né? Nem que seja quando os leitos começam a saturar, né? Por exemplo, que é o que acontece na prática. Certo. Professor, a gente tem uns gráficos, vou até pedir o pessoal para colocar aí na tela, por favor. Alguns gráficos que foram apresentados nesta reunião com o governador e prefeitos de todo o estado. Nós estamos no início de julho e estaremos mais ou menos neste início do colapso, né? Se nenhuma medida fosse tomada, mostrando agora projeções de óbitos acumulados, podendo chegar aí, como o professor disse agora, a esse número de 18 mil mortes. Vamos colocar o próximo gráfico na tela também. Esse cenário vermelho, se continuássemos com o isolamento baixo, um isolamento aí na casa de 35% a 45%, um índice considerado muito baixo pelos pesquisadores. Com esta medida agora, professor, com o decreto publicado pelo governador, seguindo pelo prefeito de Goiânia, Iris Rezende, e outros prefeitos também que podem adotar, podem seguir esse decreto, vocês esperam que esse índice de isolamento chegue a quantos por cento? Olha, a ideia, né, de uma maneira geral, é que a gente tem que manter o índice de pelo menos 50% para que esse número de transmissões, principalmente agora, que a gente já está começando uma fase mais acelerada da epidemia, vocês vejam que, por exemplo, agora nós passamos a ter diariamente 15, 20 mortes, né, desde a última semana, sistematicamente, quer dizer, então, os números estão começando a crescer. Então, a gente tem que voltar para o isolamento mais baixo, né? Agora, o isolamento em si, embora ele tenha se mostrado, né, ao longo desses últimos 3 meses, um bom indicador dessa transmissão, a coisa importante é que a população entenda o que está acontecendo. Talvez agora que os números estão crescendo, a população comece a entender melhor, comece a tentar ficar mais em casa. A gente sabe que tem uma série de dificuldades, né, de todas as ordens, em termos de a gente sair de uma quarentena de, né, de quase 100 dias. Né? Na realidade, o nosso isolamento foi muito bom lá em março, no início da quarentena, mas gradualmente a população vai se cansando, vai saindo, as pessoas não têm condição de ficar em casa, precisam trabalhar. E com isso a gente foi vendo, né, a epidemia voltar. Então, é como se a gente tivesse... A gente conseguiu fazer um bom trabalho lá atrás, como sociedade, em termos de tentar conter a expansão do vírus, mas gradualmente esses números começaram a crescer.
Né? Então, a gente precisa retomar isso de alguma forma. Quer dizer, então, não é que a gente estava fechado e vai continuar fechado. Na realidade, o isolamento mostra que estava todo mundo já retornando, com exceção de grandes atividades, tipo ensino, essas coisas, a gente já estava voltando. Né? Quer dizer, a sociedade já estava saindo muito, estava se mexendo muito e, por isso, a epidemia começou a crescer novamente. Professor, queria levantar com o senhor duas questões e quero pedir a atenção de você que está em casa também para isso. Duas questões importantíssimas. Um dos professores, professor doutor do Instituto de Ciências Biológicas da UFG, Tiago Rangel, que participou de uma reunião com o governador Ronaldo Caiado, uma reunião virtual apresentando esse estudo, vem sofrendo ataques na internet por conta, as pessoas estão responsabilizando o professor por causa desse decreto, como se a responsabilidade fosse toda dele. Queria que o senhor comentasse isso brevemente para nós e comentasse também. Existe uma projeção ruim, mas existe também uma projeção boa, caso tudo isso seja feito como o governo do estado vem determinando? Existe uma projeção boa para a gente ter esperança? Ok. Bom, em relação à questão do Tiago, né, nós trabalhamos junto, eu, o professor Tiago e a professora Cristiana Toscano, que é do Instituto de Patologia Tropical e Saúde Pública. E, na realidade, o que acontece é que as pessoas ficam, né, insatisfeitas e usaram a questão pejorativa, porque nós somos do Departamento de Ecologia. Eu e o professor Tiago somos ecólogos, somos biólogos e ecólogos. Mas nós trabalhamos com simulação e modelagem matemática e computacional. E, no início da pandemia, com a associação com a professora Cristiana, nós começamos a trabalhar com essa questão da Covid. Né? E aí a questão pejorativa que aparece é que ele, como ecólogo, né, e trabalha com biodiversidade, com uma série de coisas, não teria competência. O Tiago é uma das grandes autoridades no Brasil e no mundo em simulação computacional de padrões evolutivos, ecológicos, e a ecologia é uma ciência irmã da epidemiologia. Né? Na realidade, a ecologia de populações, que é a área que nós trabalhamos, é a base da epidemiologia, que é uma área aplicada da ecologia de populações. Então, tem uma questão, né, até conceitual aí, interessante, que foi usada nesse contexto pejorativo. Mas, de qualquer maneira, voltando para a questão, né, importante, que é a questão do que nós podemos fazer, na realidade também, o que nós temos feito são estudos, são simulações gerais, né, para tentar ajudar a construir cenários e a, vamos dizer assim, iluminar as nossas perspectivas e tentar entender o que pode acontecer. Né? Nós não estamos fazendo projeções no sentido de fazer previsão, né? De dizer que nós vamos ter, por exemplo, 15, 16, 20 mil mortos. Não é isso. A gente sabe que não é isso. Nós estamos criando cenários. E aí, nesse contexto do cenário, uma coisa que tem sido discutida por vários grupos em epidemiologia e já está sendo aplicada em Rio Verde, para tentar compatibilizar essa questão da gente aumentar o isolamento social, mas ao mesmo tempo permitir atividades comerciais, fazer um planejamento de longo prazo, né? A gente tem feito as coisas de qualquer maneira, vai tentando resolver aqui, se a gente conseguisse fazer um planejamento melhor. Então, nós simulamos um cenário em que você teria um fechamento alternado. Tem projeção, né, boa, professor? Dias. Oi? Tem uma projeção, desculpa, boa para a gente finalizar? As projeções melhoram bastante, né? Há uma grande redução no número de óbitos, no número de leitos, né? Então, é possível, né, tentar fazer um sistema que seja compatível. Mas aí tem duas coisas que eu queria ressaltar para vocês. Não é só isso, a gente tem que continuar todos os esforços, por exemplo, de uso de máscara, de higiene, tudo isso tem que ser continuado, as pessoas têm que manter as distâncias, né? E uma outra coisa importante que está no nosso estudo, né, que nós devemos publicar uma nota técnica mais detalhada, os resultados que foram apresentados ao governador foram resultados preliminares, nós ainda estávamos terminando de rodar quando nos foi solicitada essa apresentação, é que nós podemos também aumentar a nossa capacidade de vigilância epidemiológica. Nós podemos reforçar a Secretaria Estadual e as Secretarias Municipais, colocando mais pessoas para acompanhar, não acompanhar os casos, mas tentar acompanhar os contatos dos casos. A gente chama isso de rastreamento de contatos. Então, fazer uma análise detalhada de cada caso confirmado, eventualmente, por exemplo, fazer mais testes moleculares para tentar detectar os casos ainda numa fase mais inicial. São e aí, com isso, a gente, né, tenta, professor, bloquear as cadeias de transmissão.